falar com vocês. Hoje eu vou fazer uma gameplay aqui no meu canal. Fazer uma gameplay de Brawl Stars aqui, né? Vou jogar um pouco aqui sozinho, porque esse é meu primeiro vídeo do canal, né? Então eu vou jogar um pouco aqui e vou falar algumas coisas com vocês. Então bora lá. Galera, comente aí embaixo qual é o seu brawler favorito do Brawl Stars. Você joga, obviamente. Hoje eu vou jogar de... Ah, droga. Se querer eu fui duplo. Droga. Continuando. Galera, eu não tô entendendo. Minha sorte foi embora pra sempre. Eu não ganho o Brawler. Não ganho o Brawler mais faz mó tempão. Faz muito tempo que eu ganhei a Bia. Muito, muito. Nossa, agora eu joguei muito mal. Eu tenho um amigo que ele tinha postado alguma coisa. Ele disse, eu duvido você pensar de mim. Se você é horrível no Brawl Stars, aí o que aconteceu? Eu sei ele. Tô tentando lembrar o que ele apostou. O que tá acontecendo comigo? Tô jogando muito mal hoje. Meu Deus, tão focando na gente. É. Não jogo nada. Se vocês estiverem ouvindo um barulho de fundo, é por causa que o ventilador da minha casa aqui tá ligado, porque na minha cidade tá muito calor. Eu vou de pouco louco. Não, eu vou com outro brawler. Vou de Bibi. Galera, eu acho. Eu não sei se eu vou postar vídeo comprando skin, porque eu não tenho uma skin aí. A minha conta tá muito bugada, a conta do meu celular. Muito bugada. Não tá querendo receber o dinheiro do. Não tá querendo receber o dinheiro do cartão da Google Play. Isso é muito bugado. Eu já comprei 3 vezes. Não sei, 3, 4 vezes esse cartão de 100 reais da Google Play. E não funcionou. Por isso que eu tô com muita raiva. Nossa, o cara é chato. Meu Deus, que foi isso? Nossa, mano, que partida chata foi essa? Meu Deus. Eu vou jogar um... Zona... Como é que chama? Robô Chefão. Será que... Nossa! Ficou na hora. Na verdade, não preciso. Eu vou jogar sozinho mesmo. Jogar sozinho. Eu vou de pan. Pan, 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 pan.
Pancita, a pançuda. Oi. Tava meio bugado. Meu Deus, galera, tô travando. Eu fiquei meio calado porque quando eu faço benéfico, eu fico concentrado. É porque eu tento ganhar, porque eu tô no insano. Eu nunca passei do insano. É porque eu sou ruim mesmo. No meu celular tá dando umas travadas porque ele não é muito bom, não. Ele só tem 16 GB de memória. Ai, droga. Ai, galera, tem um amigo meu do Brawlstar que também é youtuber. Vão lá no canal dele. O nome do canal dele é... Ah, mano, eu acho que eu esqueci o nome. Só que quando eu editar o vídeo, eu coloco aí. Se inscrevem lá no canal dele. Eu participei de um vídeo dele. Ah, até esqueci. Já deixa um like nesse vídeo e se inscreva no canal. Vai ter mais vídeos aqui. Nossa, já me lembro. Nossa. Que foi isso? Não! Tem que ir lá pra cima. Tá, mas... Só... Tá, galera. Esse foi o vídeo. Então, galera. Esse foi o vídeo. Fiquem com Deus. Jesus te ama. Eu vou colocar o nome do canal do meu amigo aqui. Só deixa eu mostrar o nome do amigo que eu tô falando. Esse daqui, ó. Zack. Esse Zack aqui. Eu vou colocar ele na edição. Tá? Pra vocês virem lá no canal dele. Então, galera, esse foi o vídeo. Valeu, falou, fui!